Fala pessoal, olha só, você quer conhecer uma lista completa de fornecedores para o seu e-commerce, tanto tradicional como de dropship, de forma gratuita dentro da Nuvem Shopping? Então bora lá que eu vou te mostrar essa lista sensacional e maravilhosa de fornecedores aí para você, beleza? Essa novidade eu garanto que você não sabia, gente. Olha só, a Nuvem Shopping disponibilizou uma lista completa de fornecedores para qualquer tipo de loja, inclusive para dropshipping. E eu vou te mostrar essa lista de forma fácil e prática e como achar na tua loja virtual. Lembrando o seguinte, para você acessar essa lista, você tem que clicar no link da Nuvem Shopping que está aqui abaixo desse vídeo. Aí quando você acessar a Nuvem Shopping, você vai vir na seguinte parte, gente, olha só. Você é só clicar aqui em ferramentas, tá? Dentro de ferramentas, você vai clicar aqui, ó, descer até você achar lista de fornecedores, você vai clicar acessar. Ao você acessar, você vai cair nessa página onde está todos os nichos possíveis que você pode encontrar fornecedores, inclusive dropshipping. E aqui tem vários nichos que você pode trabalhar. Mas antes de eu explorar esses nichos, eu vou mostrar para você uma coisa muito importante, tá, gente? Vamos descer aqui, né? O que é essa lista? Essa lista de fornecedores é uma ferramenta que a Nuvem Shopping, perdão, disponibilizou aí para produtores e distribuidores de mercadoria de diversos segmentos. Ela é recomendada tanto para empreendedores que planejam criar uma loja virtual, também para aqueles que já possuem um negócio próprio e estão buscando novas oportunidades aí de revender, tá bom? Então aqui, olha só, e como o que você vai encontrar ali, ó? Fornecedores de roupa, maquiagem, alimentos, produtos naturais, calçados, dropshipping e muito mais. Como que você usa essa ferramenta gratuita? É só você selecionar o segmento, preencher o seu e-mail e pronto, você terá acesso à lista de fornecedores de acordo com o segmento selecionado, tá bom? E não precisa ser CNPJ, é simples assim. E aqui, olha só, tá super explicadinho, tá? Para você ter acesso a essa informação. Lembrando o seguinte, gente, ao você se inscrever no link aqui embaixo, na descrição desse vídeo, você tem 25% de desconto na sua parcela da Nuvem Shop e você também tem acesso aí a 30 dias gratuitos. Para quem não sabe, eu também tenho um tutorial completo de como criar uma loja virtual 100% do zero, com logo, nome, domínio, paleta de cores para você de presente, que está na descrição desse vídeo aqui embaixo também, tá bom? Então bora lá, gente, olha só. Vamos escolher então aqui um nicho, por exemplo, de pet, que eu amo nicho de pet. Você clicar no nicho de pet aqui, ó, aqui tem várias informações, tá vendo? O Instagram deles, o site deles. É só clicar aqui, você tem acesso ao site para você conhecer que tipo de produtos eles vendem, como que funciona toda essa questão logística aí para você entender, beleza? E aqui já é contigo, né? Como que você vai poder trabalhar nesse quesito. Lembrando que algumas dessas empresas precisam sim de CNPJ, eu falei que não precisa, mas algumas precisam sim. Precisa que você tenha uma empresa registrada para você realmente poder aí comprar produtos deles, tá bom? Outras não precisam, mas algumas sim, beleza? Então aqui tem a lista de fornecedores bem completa para você. Vamos explorar uma outra aqui, que é a de dropshipping. Eu quero mostrar para vocês a de dropshipping como que funciona, beleza? Vamos voltar aqui, lista de fornecedores acessar, fornecedores de dropshipping. Vamos dar uma olhada. Tá vendo aqui, ó, nós temos essa Deal Extreme, Alibaba, eBay, Lighting the Box, GearBest. Temos aqui várias opções para vocês conhecerem um pouco melhor, tá bom? Então aqui você pode explorar, é uma coleção de fornecedores um pouco mais limitada, mas aí você tem pelo menos um ponto inicial e uma ferramenta sensacional para você realmente aí explorar nesse mundo do e-commerce. E lembrando de que, gente, hoje só não abre uma loja quem não quiser, porque conhecimento gratuito tem no nosso canal aí de forma completa. E o mais legal de tudo, se você pegar na época certa, vai na semana do e-commerce, se inscreva na semana do e-commerce, que tem a oportunidade de você criar a sua loja de forma completa e um método validado por mais de 300 mil pessoas que já participaram da semana do e-commerce, beleza? Então olha só, aproveita essa ferramenta, explora bastante aí, eu deixo um grande abraço para você e até o próximo vídeo aqui do nosso canal. Tchau, tchau!